Galera, que abertura foda. Eu nunca pensei que fosse trazer essa lenda pro canal, mas hoje lhes trago Nobunaga's Ambition Awakening. Vamos lá. Nobunaga no Yabu, Shinsei. Esse jogo tem mais de 40 anos. O Nobunaga's Ambition Awakening lançou em 2023. Eu não pude trazer ele pro canal na época. Eu não me lembro o motivo. Eu não sei se foi porque eu esqueci ou porque eu não quis. Mas eu resolvi trazer ele agora pro canal porque eu queria pelo menos trazer um episódio para ele dedicado a esse jogo e testar se vocês curtem ele ou não. Então vamos lá, senhoras e senhores, porque só existem dois gêneros. New Game, eu já dei uma jogatina antes, né, pra testar, mas vamos lá com vocês. Bom, como vocês podem ver, eu posso escolher vários cenários do Japão. E isso não me impede de, durante a gameplay, trocar de um cenário pro outro. Por exemplo, Nobunaga is here, que é o primeiro. Começa em 1546. A província do Nobunaga ainda é muito pequenininha. O pai dele ainda é o Daimyo. Conquering Owari, que seria a próxima província, né? A morte do pai dele vem e o Nobunaga tem que conquistar e unir as facções em Owari. É bem maneiro. É claro que vai ser mais fácil jogar com uma ou outra facção ao longo da história, mas eu vou fazer uma parada diferente. Eu não vou começar do início. Eu vou começar de a Batalha de Okehazama. A Batalha de Okehazama é um cenário bem introdutório que ensina pra gente bastante do jogo e já mostra o Nobunaga um pouquinho mais experiente, que já era o chefe do clã. Ela é basicamente o tutorial recomendado do jogo, então a gente vai estar jogando ela, tá? Então deixa eu ver a dificuldade aqui. Deixa eu ver... Difficulty. Normal. Não vou mudar absolutamente nada, tá? Esse jogo, ele é bem diferente. Simbora. Ah, o jogo não tem legendinhas em português do Brasil. Então a gente vai ter que... Eu vou ter que traduzir pra vocês daquele jeito, né? Dá pra jogar com praticamente todo o clã do Japão, tá? Dependendo do período, né? Do respectivo período. Deixa eu mostrar um negócio pra vocês. O jogo é Nobunaga's Ambition. É claro que ele é centrado no Nobunaga, né? E conta a história do período Edo baseado na visão do Nobunaga. Porém, não acaba com Nobunaga. Nobunaga morre em... Deixa eu ver. Nobunaga morre em 1600. Quer dizer, um pouquinho depois. Deixa eu ver. Ele morre um pouquinho antes de 1600. Mas antes disso, ó, Like a Dream. O Japão em 1582, ele tava todo, quase todo azul, conquistado pelo Nobunaga. Então, ele morre em 1600, mas o jogo continua. Tem o cerco a Osaka. Então, que o Tokugawa tava tomando todo o Japão. E aí começa o shogunato dele, né? Eu sei pouco da história do Japão, vocês vão me ver errar nomes e falar coisas que podem estar erradas, mas vamos lá. Batalha de Okehazama. Deixa eu ver aqui. O Shingen Takeda e Ujiyasu Hojo se uniram para prevenir Kagetora Nagao, ou Nagao Kagetora. Quer dizer, o Takeda Shingen e Hojo Ujiyasu uniram forças para prevenir que Kagetora Nagao tomasse o assento de Kanto Kanrei. Kanto Kanrei, acredito que Kanrei seria uma espécie de assessor ou deputado do Shogun, no caso, né? O Shogun, ele tem o seu delegado. Então, acho que Kanrei seria alguém que vai servir diretamente o Shogun. Impedindo que Kagetora Nagao tomasse o assento de Kanto Kanrei. O assento de Kanto, no caso. Confiando o assunto a ele, o terceiro membro do pacto tripartido, Yoshimoto Imagawa, começa a marchar para o oeste. Lá, ele começa a marchar para lá para interceptar uma aliança de toda Owari sob o governo de Oda Nobunaga. Maluco!
Então, Owari já está unificada depois de conquistando Owari. Depois de 1553 e 1560, ela já está unificada. O jogo manda a gente jogar a Batalha de Okehazama como início de tutorial, né? E eu vou fazer o que eu já tinha feito um pouquinho antes em off. E a gente vai ter um gostinho de como é o começo do jogo aqui. Deixa eu vir aqui em settings. Eu acho que não tem muito o que ser mudado aqui. Vamos lá, recomendado. Nobunaga Oda conseguiu sobrepujar os conflitos internos do clã Oda. No entanto, Yoshimoto Imagawa, com seu exército, escolheu este momento para colocar os olhos na nova unificada Owari. Nobunaga decide esmagar a ambição do clã Imagawa de uma vez por todas. O clã Imagawa é esse clã aqui. Nós precisamos eventualmente destruir esse clã aqui, acabar com eles. Eu vou estar jogando o começo com vocês. Esse episódio é mais introdutório sobre o jogo. E aí a gente vai ver se esse jogo vira uma série no canal, onde eu vou estar jogando todos os cenários, tá? Simbora! Eu começo com 3 castelos. Minha base principal é em Kyoju. Eu tenho um landmark aqui, que dá um trait de mais 1 para todos os castelos. Que talvez seja uma landmark e seria uma... É como se fosse uma maravilha do Civilization, algo do tipo. Deixa eu ver meus oficiais aqui. Nobunaga Oda, Tsuneoki... todo o pessoal, a galera do mal tá aqui. Toda a galera do mal tá aqui. Eu já começo com todo mundo que já era aliado do clã, né? Bom, o que eu posso fazer aqui? Random Affiliate... Isso aqui eu não vou fazer, não. Bom, vamos lá. Confirmar. Ah, eu vou tentar traduzir do melhor jeito possível, daquele jeito que vocês estão ligados. Tem alguns textos que passam muito rápido, mas eu vou tentar. Simbora. Clã Oda, dificuldade normal. Tutorial ligado. Simbora. Comentem aí. Quem chegou no vídeo, se inscreve, curte. E é isso aí. O reino da era dos o reino Sengoku da era Daimyo. Originalmente, a renda de um Daimyo consistia em arroz e outras plantações, coletadas como tributo. No entanto, desde que a administração e o domínio foi dividido entre retainers por todos os seus as suas terras, ele só era capaz de coletar tributo das regiões próximas. Daimyos, consequentemente, colocavam taxas em fazendas e propriedades, e quanto mais poderoso, maiores eram as taxas, blá blá blá. Com a propagação do comércio e desenvolvimento da indústria mineira, eles começaram a conseguir mais influência. Em retorno, colocavam gente para cuidar dos lugares, proviam arma para os soldados e blá blá blá. A resposta para essas questões está com você. Eu me perdi no meio ali, mas basicamente o jogo está explicando para você que os daimyos, eles tinham um modelo bem feudal de economia, bem básico. Então, quanto mais foi se desenvolvendo e os estados foram se dividindo, os caras foram se destacando mais em quem tinha mineração, mercado, rota comercial. Aí os caras começaram a cair na porrada. Vamos lá. Eiroku 3, 1560. Um ano depois do retorno à capital. O Shogun Yoshiteru Ashigaka tinha perdido todo o seu interesse na posição dele. Ele reconhecia que o verdadeiro poder estava nas mãos de Nagayoshi Miyoshi. Depois de conseguir controle, brigar pelo controle de Shugoku do clã Ouchi no Japão Ocidental, acredito eu, Motonari Mori foi para o nordeste de Kyushu. Mas com o clã Otomo a oeste e os Amago a leste, ele encontrou inimigos de ambos os lados. No Japão Oriental, Kagetora Nagao estava determinado a herdar a posição de Kanrei. No entanto, o clã Hojo e Takeda pensaram na circunstância. Ambos ficaram firmes em suas posições. Enquanto isso, Yoshimoto Imagawa, o herói de Tokai e aliado de ambos Hojo e Takeda, marcharam para o oeste de Mikawa para adicionar Owari à sua conquista.
Eles vieram atacar o Nobunaga, o jovem Nobunaga, não estando ciente de que um jovem inovador estava esperando ele. Meu amigo, olha só, esse é o nosso reino. O conselho vai começar agora. Enquanto não podemos reivindicar grandeza, minhas ambições não serão apagadas com meras tramóias, né? Essa nação inteira será minha. Toda ela? Bom, você certamente sonha grande, mas eu suponho que é mais uma razão para que eu te ajude. Nosso clã ainda tá muito fraco. Precisamos expandir nosso domínio, crescer nossas forças e comandar o respeito de cada daimyo se quisermos clamar a nação como nossa. Expansão significa usurpar o território de outro clã. E para isso vamos precisar fazer guerra. Precisamos segurar constantemente nossas mentes e planejar como conseguir a vitória. De fato, com isso dito, como devemos prosseguir? Como conseguir unificar uma nação? Primeiro, dê uma olhada no mapa. Olha! Meu amigo, a gente tá bem aqui. Nesse período da guerra, as terras foram divididas por vários daimyos clamando seus territórios como seus. Ao pegar as terras deles, nós nos traria muito mais perto de unificar a nação sobre um governante só. Precisamos concentrar nossa força e derrotar nossos inimigos. Quando você marcha uma unidade para o castelo inimigo, eles começam um ataque, ocupar o castelo e o território em volta faz com que ele se torne seu. Ok. O inimigo vai despachar as unidades dele contra nós também. Precisamos ter gente o suficiente para lutar contra o inimigo. A casa de um daimyo, se a casa de um daimyo colapsa, todo o castelo é perdido. E os territórios oficiais são levados. Tome cuidado para que o seu clã não sofra esse efeito, maluco. Eu posso perder meus oficiais para outro clã. E perder... aí é foda, né? Não é só como se eu perdesse a campanha. Eu posso só tomar uma surra e perder meus oficiais. Vai levar incontáveis batalhas para dominar cada castelo na nação. Eu me imagino quanto tempo vai levar para conseguir tal vitória. Não se preocupe, podemos reinar sobre nações sem nem mesmo destruir cada clã. Permita-me detalhar os métodos. Vamos lá. Como governar e dominar? Governar, quer dizer, governar o seu domínio é a fundação de tudo. É a coisa mais importante. É quase tão importante quanto guerra. Permita-me explicar. Eu espero que esse tutorial seja bom, bom, bom. Eu espero que fique claro para todo mundo como que funciona o jogo só com esse tutorial. Assim como no castelo Kyuzu, o residente de um clã... quer dizer, o castelo refere-se à residência do Daimyo, né? Que é a base principal do clã. Os outros castelos são governados por retainers, apontados como lords. Os lords são responsáveis por governarem os seus castelos, enquanto os Daimyos são diretamente responsáveis pela base principal. Sem o seu comando, o desenvolvimento não ocorre. Ok. Então, basicamente, eu tenho que apontar lords nas províncias. Entendo. Preciso desenvolver a base principal eu mesmo e confiar nos lords dos outros castelos para desenvolver os deles. Mas eu preciso dar para eles independência completa? Tem horas em que um lord vai buscar suas direções. Quando isso acontecer, tenha certeza de dar para ele suas ordens. Mas vamos falar sobre isso em outra hora. Ok. Dê uma olhada nisso. Um castelo controla as áreas em volta, que são chamadas condados. Como pode ver, nossa base está cercada por vários condados. Nakashima, Haguri, Kaito, Kaisei, Kasukabe, Sakata, Ochai. Um condado manda dinheiro para o Daimyo. E a colheita fica dentro de cada castelo para que
os exércitos usem quando eles marcham. Confiar ambos o castelo e o país a um retainer vai promover desenvolvimento no domínio e vai aumentar a renda e a fortalecer o castelo. Então, o castelo e os condados, diferente da minha base, podem ser fortificados mais ainda para... dando eles para os meus retainers, no caso, os lords. Exato. Chamamos isso de governança e dominância, porque... dominância por um retainer, domínio. Ok, por favor, observe com cuidado o estado do nosso, do domínio de nosso clã. Eu posso delegar e posso governar, mas eu tenho um alcance do meu domínio que tem muito a ver com o centro do meu poder. Então, quanto mais eu for avançando, eu vou ter que dar as terras para os caras poderem governar. Senão elas não se desenvolvem de jeito nenhum. E também não dá para conquistar uma terra que não tem um lord, né? Acho que toda a terra tem que ter um lord para poder dizer que ela é minha, né? Estações e retainers. Retainers podem fazer de... podem segurar uma variedade de estações. Vamos ver o que ele... vamos ver sobre ele de novo. Ah, chefe, líder de infantaria, samurai, líder, capitão, senior retainer e senior officer, oficial. Acho que o senior officer pode ser líder de castelo, né? Talvez um capitão pra cima, alguma coisa do tipo. Do mais baixo até o mais alto. Promover... eles são promovidos ganhando honra. Aqueles que não mostram resultados não merecem reconhecimento. A honra é ganhada participando de batalhas, governando condados e... isso vai abrindo caminho para grandes coisas. Então eu só posso recomendar pessoas se eles fizerem feitos no meu... nas batalhas ou de governança. E um retainer deve... deve ter uma estação... deve ter a estação de um líder de infantaria ou acima para poder ser dominante de algum condado. Entendi. Se ele não for líder de infantaria para cima, eu não posso colocar ele para governar uma província. Um condado, no caso, né? Condado. Então, capitão e samurai são lords e regentes são senior officer e senior retainer. Ok. Então, esses podem ser lords de castelo, esses aqui podem governar a facção, acredito. Assim, quando a estação de um retainer aumenta, você se torna capaz de apontá-los para posições mais altas, como Lorde e Regente. Tenha certeza de colocar oficiais que são do seu interesse para trabalhar, para que eles ganhem honra rápido. Ter eles competindo um contra o outro pode ser um bom motivador. Legal. Deve ser difícil para aqueles retainers continuar trabalhando tanto assim, sem perder coração, sem perder a fé e a vontade, né? Vamos lá, chega. Já aprendi o suficiente do básico do básico. Deixe-me ver se eu entendi tudo. Domínios são dados a retainers para melhorar o território e ganhar força. E aí nós usamos eles para conquistar o inimigo. Entendi. Domínio, política e melhora o território, batalha e unifica. Ok. Nada disso dá certo se não tiver dominância e gente desenvolvendo o território. Precisamente, você precisa primeiro atender ao gerenciamento do domínio e coisas civis para aumentar a força do clã. Eu arranjei para você uma página para prover detalhes da explicação. Vou levar isso em conta. Vamos melhorar nossos condados e então a nação inteira. Vamos todos ir adiante. Eu ia dizer isso. Nosso destino é o clã Oda, que espera seu comando. Palavras inspiradoras. Que a proposta dos nossos exemplares retainers, lords retainers, seja adotada com vigor. Vamos prosperar juntos para unificar a terra. Sim, podemos ter a ambição. Podemos realizar a ambição do clã Oda por completo. Aê sim, maluco. Caralho, o cabelo do cara. Calvão de cria, mano. Olha isso. Com sua permissão, milord, eu gostaria de prover meu conselho no que deveria ser feito para melhorar o condado, o país, no caso. Eu espero que essas medidas básicas de gerenciamento de território sejam úteis para você.
Tá, isso aqui é uma página. Esse ícone vai aparecer sempre que tiver coisa do tutorial. Selecione o ícone do maluquinho ali. Dominion. Clica com direito. Vamos ver. Dá pra apontar alguém como líder aqui da província. Beleza, os controles básicos são um pra clicar e o outro pra abrir menu. Ok. Vamos ver. Será que tem alguém aqui que eu não coloquei? Vamos vir aqui. Appoint. Dominion. Ah, tem lugares que eu não coloquei ninguém. Selecione um castelo e depois um condado. Esse castelo... Esse domínio não é de ninguém. Deixa eu ver. Só substitutos podem ser colocados na terra do Daimyo. Aqui já tem um cara. Aqui já tem, aqui já é o Oda Nobunaga. Aqui não tem ninguém, eu acho. Ou já tem? Ah, aqui já tem. Eu só não dei essa região aqui para os outros. A região de Asano. Vamos ver. Ela é uma região que tem comércio e agricultura. Mas não tem nada desenvolvido. Vamos ver quem eu posso colocar aqui. Minha tosse voltou. Olhos de águia. O que, que o talento Olhos de Águia dá? Trait. Deixa eu ver. Reduz a... Ah, reduz o sucesso de... das ações de infiltração dos outros inimigos, né? Deixa eu ver um negócio aqui. Attendant são os caras que podem trabalhar, né? Eu quero botar um cara que aumente o dinheiro que a gente ganha. Deixa eu ver. Esse aqui aumenta o dinheiro que a gente ganha. Mas qual que é a habilidade desse maluco aqui? Aumenta a lealdade dos oficiais e a habilidade deles em posições. Vou colocar esse cara aqui. Vou colocar esse moleque aqui junto do cara. Hideyoshi Kinoshita. Pronto. Olha lá. Eu aceito e reconheço a recepção deste domínio, senhor. Eu vou começar a melhorar as fazendas no nosso território. Ô, louco. Beleza. Então colocamos ele aqui. Essa região inteira tá dominada por retainers aqui. Vamos voltar. Não precisa mais colocar. Aqui tem 5-5, aqui tem 5-7. Mas não tem terra aqui, ó. Essa terra aqui no meio não é minha ainda. Essa aqui do lado não é minha ainda. Eu preciso dominar duas pra ficar completo. Aqui embaixo não tem... Aqui embaixo tem umas terras que são minhas? Ah, não. Aqui é do clã Imagawa. Eu vou ter que tretar com eles daqui a pouco. Vamos lá. Avançar o tempo. Pro tempo progredir, você tem que apertar o botãozinho aqui. Vamos lá. Essa terra vai ser nossa. Ele vai tomar ela pra gente. Dá pra tomar um assentamento pré-existente, só que precisa de tempo. Vamos ter que esperar ele tomar o assentamento ali. Desenvolvendo um condado. Vamos lá. Civil Develop. Ok. Esse aqui me dá 2 de gold. Esse aqui tem fazenda. Esse aqui tem uma fortaleza. Vamos ver esse aqui. Aqui tem fazenda e uma feira, acredito. Aqui é de onde vem dinheiro, né? Aqui é de onde vem... aqui eu não fiz nada ainda. Eu vou desenvolver aqui, vamos ver. Eu posso fazer um mercado. Ou uma fazendinha, né? Vamos fazer mercado? Pra gente ter dinheiro? Vamos lá, confirma. Gasta 4 de trabalho. Agora começando o mercado. Ouro e trabalho são necessários. Eu vou gastar dinheiro e 4 de serviço. Vamos lá. Ah, no tutorial acredito que seja mais ou menos imediato, né? Deixa eu ver. No tutorial meio que ficou... Meio que é infinito, né? No comecinho. Vamos lá. Mas mais pra frente isso tem um custo e eu tenho que pensar muito bem o que eu vou fazer, né? Se você tem ouro e trabalho... assim que um trabalho for cumprido, você pode continuar melhorando suas terras. Pegar todos os assentamentos dentro do condado vai melhorar seu dinheiro e colheita. Colocar governador... Eles vão começar a desenvolver independentemente. Ok. Os governadores melhoram o lugar sozinhos. Não precisam de ordens. Castle Town Facilities.
É aqui que a parada é diferente. A gente melhora a cidade aqui, ó. A gente escolhe o que vai ter. Se vai ter irrigação, se vai ter... um trading town. Eu acredito que todos esses aqui são importantes. Rice dealer, que dá dinheiro. Trading town. Eu vou fazer dinheiro, vai. Vamos lá. E quem eu vou colocar pra fazer? Ah, como é tutorial, não faz diferença. Então vamos colocar o Nobunaga aqui pra fazer rapidinho. Que é, no tutorial é rapidinho. Mas normalmente levam dias pra gente fazer as coisas, né? Vamos lá, vamos avançar o tempo. Ah lá, fizemos o comércio aqui. Tem como fazer adições de prédios, colocar eles nível 2 e blá blá blá. Como todo jogo de estratégia. Eu ganhei mosqueteiros no castelo, interessante. De 1800 vai pra 2800 a questão do comércio aqui. Eu já tenho HP alto, soldado pra caramba, preciso de plantação agora. Pelo menos um de cada, né? Depois eu faço aqui, vamos lá. Melhoria de território. Vamos performar ações cívicas durante 2 meses para aumentar o quanto de dinheiro que a gente ganha. Tente aumentar 100 por mês. Ok. Vamos ver. Acho que basta melhorar as questões aqui de... Deixa eu vir aqui. Develop. Não, pera aí. Vamos vir aqui. Civil... develop. Vamos tentar ganhar dinheiro todo mês. Deixa eu ver essa daqui. Não dá pra vir aqui, não? Ah, agora dá. Mercado, deixa eu ver. Commons. Ou eu faço outro mercado, hein? Vamos fazer outro mercado pra ver se a gente ganha um dinheirinho aqui. Deixa eu ver. No tutorial é sempre assim, é tranquilo. Deixa eu ver. Aqui é fazenda, né? Fazenda, commons, deixa eu ver. Vamos fazer... isso aqui que ajuda nas provisões. E vamos fazer... ah, não tem como fazer mais de um, não. Interessante. Vamos lá. Land development... vamos passar aqui. Vamos passar aqui pra melhorar aqui. Aqui em cima a gente controla a velocidade, né? Como em todo quanto é jogo. Quando termina de fazer alguma coisa, a gente ganha de volta a mão de obra que a gente empregou. Fora mais dinheiro, né? Esses são nossos recursos aqui em cima. E o quanto a gente gera, e isso é o quanto a gente gera de dinheiro. Dinheiro é importante pra fazer as coisas, mas a comida nem tanto. Aqui dá pra ver os caras trabalhando. Esse cara aqui tá vindo aqui gerenciar essa região aqui. Aqui em cima já é nosso. Já foi com... aqui em cima tá quase sendo nosso. Seizing, ele tá pegando pra ele a fazenda aqui. O alvo do clã, deixa eu ver. Você pode adquirir cartas de recomendações. Deixa eu ver. Retainers. Seu clã tem 5 bases. Ah! Entendi. Ok. Tem umas paradas pra gente fazer aqui que são missões. Landmark. Ter 3 delas. Eu tenho uma. Deixa eu ver esse daqui de ter comércio. Tem uns aqui que eu tô indo bem. Eu tô indo bem em pegar esse daqui. Esse aqui de ouro eu já não sei. Eu vou fazer esse aqui de comércio, vai. Vamos ver se a gente melhora aqui. Vamos acelerar pra ver o que, que a gente constrói aqui. Opa. A batalha de Okehazama começa. Tokai. Província de Suruga. Na terra de Suruga reside um grande daimyo. Que cavou... que cravou seu próprio caminho... fora das partes de Totomi e Mikawa, e até mesmo Owari para ele mesmo, conhecido como Tokaido, o melhor de Tokaido, pela sua habilidade sem igual. O nome dele era Yoshimoto Imagawa. É maluco, vai começar a batalha.
e as ambições dele só estavam começando a gerar frutos. Hoje começamos nossa marcha ao oeste. Nós cavalgaremos para Owari, a terra fértil do clã Oda. Eu irei me encontrar pessoalmente com esse tal chamado Tolo Nobunaga. E irei devorá-lo inteiro. Maluco? Arrogante? Enquanto isso, em Owari... Milord, eu trago notícias. Os Imagawa marcham para Suruga. Yoshimoto, o próprio, está liderando as forças. Eles estão chegando em Owari. Notícias ruins, mas à noite já está tarde. Precisamos descansar até amanhã. Milord, você precisa nos dar a sua sabedoria. Nosso clã está em perigo existencial. Apesar do perigo iminente dos Imagawa, Nobunaga terminou o conselho de guerra cedo e foi dormir. Na manhã seguinte... Mais notícias terríveis, senhor. Os Imagawa já chegaram no nosso território. Imaruni e Uashizu. Já chegaram, é? Vamos cavalgar e encontrá-los sem nenhum atraso. Assim que a palavra de que os Imagawa tinham atacado Maruni e Uashizu chegaram, Nobunaga resolveu enfrentá-los. Em antecipação à batalha, ele rezou por vitória no templo, no santuário de Atsuta. Acampamento do exército Oda. Meu senhor, o inimigo tem muito mais soldados do que nós. Temos que nos refugiar na fortaleza e esperar o momento do ataque. Uma chance boa pode nunca vir. Não vamos esquecer que estamos enfrentando o melhor de Tokaido. Jogar na defensiva não será bom o suficiente para vencê-lo. Um ataque frontal também seria tolice. Não, precisamos pegá-lo desprevenido. Nobunaga e seu exército marchou para a fortaleza do templo em Zenchuji. Depois de várias horas cavalgando pela tempestade feroz, eles chegaram até o acampamento de Yoshimoto. O clã Oda vive ou morre pelas nossas ações hoje. Vamos pegar a cabeça de Yoshimoto Imagawa, ou morreremos tentando. E então, no vale de Okehazama, em Owari, o jovem Nobunaga preparou para lutar pela sua própria sobrevivência. Meu amigo, na chuva! Vamos lá. Nossa primeira batalha! Ah, o jogo não é sempre assim, tá? Ele é mais de gerenciamento. Mas é legal, é legal que vocês vejam todas as batalhas, porque elas são sempre legais. Tem batalhas históricas que ocorrem quando determinadas condições são atingidas no jogo. A condição de cada batalha é diferente. Assim como as condições de vitória e derrota. Ok. Basicamente a gente ganha tomando territórios, derrotando os inimigos, impedindo o ponto de recuo dele, pra ele não fugir e por aí vai. Essa chuva forte é uma providência divina. Antes que ela acabe, vamos atacar o acampamento inimigo. Eu vou derrubar Yoshimoto e Imagawa eu mesmo. Maluco, Nobunaga? Ok, nossos soldados estão aqui. O acampamento é ali em cima. Nobunaga tá aqui. Nobunaga não é tão forte. 88 samurais, 99 soldados. Olha. Não sei se ele é tão forte assim. Beleza, o combate do jogo é menos Total War e mais simples. Vocês vão ver. Vamos lá. A gente tem menos soldado do que o cara e o combate ainda assim tá pau a pau. As forças do inimigo já foram vistas descansando em Okehazama-yama. Acreditamos que pode ser o acampamento do Imagawa. Isso bate com as informações que recebemos mais cedo. O inimigo está esperando pelo clima clarear para que eles possam vir para Narumi. Que patético, Yoshimoto. O céu não sorri para aquele que meramente espera o seu momento. Nós vamos atacar o acampamento do inimigo durante a confusão da tempestade. Nosso objetivo
é a cabeça de Yoshimoto. Lance um ataque às unidades de Yoshimoto com a unidade de Nobunaga. Como esperado, o governante de Mikuni deixa pequenas aberturas na defesa dele. Todas as unidades. Entrar em modo de escaramuça. Precisamos separar as unidades dele do general, né? Eu farei isso. Vamos abrir um caminho. Não permita que Nobunaga lute com as unidades de defesa. Ok. Objetivos. Tá bom, deixa eu ver. Esses caras aqui, ó, esse cara aqui briga aqui. Esse cara aqui briga aqui. Esse cara briga aqui, só que eu vou fazer o seguinte. Nobunaga, vem pra cá, vamos lá. Vai todo mundo quietinho aqui. A chuva faz o quê? O que que a chuva afeta o jogo? Deixa eu ver, o jogo não mostra. Eu acho que ela deve afetar a moral, alguma coisa do tipo. Talvez não. Talvez deva atrapalhar mosquete. Tem esse tipo de coisa, né? O que os soldados Oda estão fazendo aqui? Bom, qualquer que sejam suas intenções, não deixe nenhum homem vivo. Muito bem. Recuar e atrair o inimigo. Vamos abrir um caminho para o Yoshimoto. Ok. Ok, ok. Recua pra cá. Perfeito, perfeito. Esse cara vai sair daqui. Eu vou poder atacar o general. Olha lá, o cara atacou primeiro, esse maluco aqui. Essas paradas First Blood, o cara atacar primeiro, são coisas que o jogo tem. São mecânicas do jogo, né? O cara que atacou primeiro ganha mais honra no final da batalha. Soldados inimigos? Vai ser um problema se eles pegarem nossos suprimentos. Acabem com eles! Agora, mantenha a escaramuça. Segurem eles até que o ataque seja bem sucedido. Beleza, então o plano de Nobunaga aqui é fazer os inimigos recuarem pra gente poder pegar o general inimigo desprevenido. Eu acredito que é um ótimo plano. Nós temos muito menos soldados. Ele tem 6.300, a gente tem 3.500. 3.039, né? Tá morrendo. Soldados inimigos? Um destacamento Oda da força principal? Atrás deles! Eu acho que eu vou ter que recuar aqui, né? Boa, completamos aqui. Muito bem, enquanto continuarmos lutando, as defesas não serão capazes de se mover. Agora é a hora perfeita de chegar até o Yoshimoto. Vai lá, Nobunaga. O negócio é o seguinte. Vem pra cá. Esse cara aqui vem pra cá. Recua, porque o maluco aqui vai atacar a gente. O cara vai descer aqui e a gente vai conseguir segurar o inimigo ali. Ataca aqui. Todos os outros caras aqui já estão caindo na porrada aqui, né? Cai na porrada aqui. Caralho, vai. Recua todo mundo aqui. Pra gente chegar ali em cima. Olha os caras se matando aqui. Yari Ashigaru Nigasaimas. Yari Medi. Saudade de Shogun 2, hein? Esse dia Shogun 2 estava na promoção e eu não comprei, cara. Eu sou muito burro. Tava tipo uns 18 reais o jogo base e eu esqueci de comprar. Depois eu vou ter que comprar Shogun 2. Se vocês quiserem ver Shogun 2 no canal aí, é só comentar. Eu podia pegar esse objetivo aqui, mas eu não vou pegar não. Vamos direto no general. Maluco, vai tomar um ataque. Estratégia bem sucedida. Não permita que a unidade de Nobunaga entre em combate com as unidades de defesa. Chegamos! Ataque! Buscamos a cabeça de Yoshimoto! Um ataque? Eles usaram a chuva como cobertura? Aquele diabo do Nobunaga venceu a gente. Quer dizer, nos enganou. lance um ataque cumprido. GG. A gente afetou a moral dele com essa porra aqui, eu acho. Movam-se, sigam o seu Lorde. A cabeça do líder é nossa pra pegar. Chegou mais gente. Chegou mais gente aqui, cara. É agora ou nunca. Não desistam.
Não deu uma chance aí, Yoshimoto. Caralho, gerou ativo defesa. Vamos colocar Yoshimoto e Magawa no chão. GG, maluco. Os caras estão vindo aqui. Nobunaga vai ativar alguma coisa daqui a pouco. Acredito que ele tem um especial, Awakening. Que aumenta o ataque de geral, se não me engano. Aumenta o ataque e a defesa. Aí é muito foda, cara. Beleza, a gente vai cercar o cara com essas unidades aqui. A gente vai equiparar os números. O fato da gente pegar ele desprevenido acabou com ele. Agora, pegar ele pelas costas... Se chama movimento de pinça, a propósito, né? Um ataque de pinça? Eles planejaram tudo? Mobilidade, moral, defesa... Acabou. Acabou pra você, trouxa. Acabou... Beleza. Daqui a pouco vai chegar o Awakening. Eu vou buffar aqui. Pera, isso aqui é o quê? Ah, não dá pra ativar ainda não. Daqui a pouco a gente ativa aqui os especiais aqui. Ele tá morrendo rápido aqui. Olha a velocidade que ele tá morrendo. 1700. Tá caindo os números dele. 1670, tá morrendo muito rápido. Tá funcionando aqui. Beleza, o cara ativou ali, diminuiu o dano do inimigo. O inimigo, quando fica sem estamina, pelo que eu tô vendo, ele... Ah, o cara ativou o buff ali. Ativou o buff aqui. O inimigo, quando fica sem estamina, pelo que eu tô vendo, ele recua. Os nossos também, né? Vamos ter que recuar aqui, pra gente não morrer. Vamos lá. A gente tá ficando sem estamina aqui. O cara vai ficar sem estamina antes da gente? Eu vou recuar, vai. Vamos lá, vamos recuar ali pra não morrer. Aqui tem muito mais soldados do que a gente vai morrer pra eles. Caramba, os números estão caindo rápido aqui, ó. Ele tinha bastante, ele tá morrendo. A gente tá acabando com ele aqui. Opa! Awakening é muito roubado. Aumenta o ataque e a defesa de geral que tá em volta, né? Uma pena que só tinha o Nobunaga aqui. Não tinha nenhum aliado perto dele pra tomar ou pra ganhar o buff. Esse cara aqui tá recuando, se eu não me engano, né? Esse cara aqui vai voltar pro acampamento. Esse cara aqui nem tanto. Talvez fosse bom juntar ele ali. Por enquanto eu vou deixar ele aqui, que a defesa dele tá alta. Mas quando ele começar a apanhar, a gente recua. Ó, esse cara aqui precisa recuar. Esse cara aqui tem que recuar, galera. Recua com esse cara. Por aí não, burro. Por aqui, depois por ali. Não recua errado, não. Agora é o seguinte. Esse cara vai ter que recuar também daqui a pouco. Eu vou recuar com esses caras aqui. Foi um ataque bem ferrado aqui, né? Vamos vir pra cá. Que aí a gente vem e pega o inimigo pelas costas aqui. Ele vai tentar pegar a gente aqui. Os caras vão tentar pegar a gente acaba com eles. O cara tá morrendo aqui. O general deles vai morrer já já. O cara tá morrendo já. 56, já tá morrendo. Mata. Matou. Ah, a família Imagawa caiu. O Gizane morreu, trouxa. Yoshimoto Imagawa caiu. Gritem. Ah lá, maluco. Acabamos com a moral do inimigo. Já era. Vitória. Uma ótima primeira batalha, né? Olha só, fomos muito bem aqui. Matamos o cara. E disse que engoliria o tolo Nobunaga. Morreu. Já era. Como eu derrotei o cara, eu ganhei mais honra. Mas o cara ganhou o First Blood, que foi na frente. Como ele foi na frente, ele ganhou honra pra caramba também. A mudança veio como um provérbio do raio e azul, e da cor azul.
Yoshimoto Imagawa era um renomado e forte daimyo de Tokaido. Em 1560, ano deu pra ler. Yoshimoto foi de Sunko com um exército gigante de 10 mil para conquistar o Ari. Yoshimoto liderou uma expedição, confiante de que não teria ninguém em Oari que pudesse enfrentá-lo. Um castelo depois do outro caiu sobre a vanguarda de Imagawa. Enfim, Yoshimoto entrou em Oari de maneira digna. Mas o clima mudou, fazendo com que o calor do sol sentisse como se fosse uma distante memória. O trovão cobriu o céu e a chuva pesada penetrou a armadura dos soldados dele. Yoshimoto decidiu acampar no Monte Okehazama para esperar a chuva acabar. Mas, por causa da chuva pesada, todos os outros barulhos foram abafados. Eles não perceberam a aproximação dos soldados inimigos. Era tarde demais. Yoshimoto, que só estava finalizando seu sake, percebeu apenas uma bagunça entre sua infantaria. Mas antes que ele tivesse tempo de processar, a ponta de uma lança apareceu diante dos olhos dele. Era uma emboscada. Uma emboscada performada por um pequeno exército. Quem não poderia ter imaginado? Quem poderia imaginar que o inimigo seria capaz de tal feito? É possível que até mesmo Yoshimoto não tenha percebido que tinha morrido até o último segundo de sua morte. A expedição para Oari veio com um fim abrupto. Yoshimoto não seria mais conhecido como o mais forte daimyo de Tokaido. Mas ao invés disso, o primeiro daimyo derrotado pelo grande unificador do Japão. Assim como sua visão sumia, ele via o homem responsável pelo seu fim, parecendo satisfeito com sua emboscada bem sucedida. Ao homem, olha o homem! E esse homem superaria Yoshimoto. Um homem que unificaria a terra. Nobunaga Oda. Meu amigo. O clã Oda avançou para o campo de batalha em Okehazama, obcecado com a ideia de pegar a cabeça de Yoshimoto. Nobunaga desmontou do cavalo junto com os seus oficiais mais próximos. Eles se juntaram aos soldados comuns e brandiram suas espadas juntos. Embora tivesse ondas e mais ondas de contra-ataque, eles gradualmente conseguiram chegar ao centro do exército Imagawa. Então... Relatório. Shizuki Mori foi morto. Shizuki Mori matou o líder inimigo Yoshimoto. Ah, quem matou não foi o Nobunaga, foi o cara que veio pelas costas. Ah, muito bem. Traga-me a cabeça dele. Sim, já está aqui. A cabeça do cara. Então, esse é o mais forte de Tokaido. O primeiro de Imagawa. E a causa do meu sofrimento nesses muitos anos. O quão pesada era a cabeça dele. Mas agora não tem nada além de carne e ossos. Ela pesa muito menos agora. O que é isso? Essa é a espada de Yoshimoto. Aquela que ele carregava com ele todo o tempo. É dito que Nobunaga pegou a espada de Yoshimoto, Sōzan Samonji, e fez com que fosse dele, carvando essas palavras nela. No 90º dia do 50º mês em Eiroku, eu não sei se os meses do Japão feudal eram igual aos meses da Europa feudal, então eu posso estar lendo tudo errado. Através da captura e execução de Yoshimoto, Nobunaga Oda, Lorde de Oari, clama essa espada para si. A morte do mais forte daimyo de Tokaido, Yoshimoto Imagawa, não só lançou Nobunaga dentro do centro da era como grande e maior daimyo de todos,
Ela também resultou na independência do clã Matsudarai e disruptou a aliança Kososun tripartida, que se despacharia com os soldados de Kagetora Nagao para Kanto. Então, a morte desse cara acabou com uma aliança. A morte dele também influenciaria gravemente outras pessoas em muitas áreas pela Terra. Maluco, Nobunaga deu um golpe fudido nos inimigos dele sem nem acertar todo mundo. Só matando um. As notícias chocantes da morte de Yoshimoto e Imagawa chegaram até Okehazama. Em Okehazama, chegaram até os subordinados do exército de Imagawa, liderados por Motoyasu Matsudaira. Lorde Yoshimoto foi morto por Oda? Não. Isso deve ser uma mentira? Eu te garanto, isso não é algum rumor nascido de algum soldado qualquer. É muito difícil de aceitar. Mas quantos soldados fizeram isso? E você disse que ele caiu? Isso não é uma mentira enviada pelo inimigo para atrapalhar nosso avanço? Não há erro. É verdade. A mesma informação veio de ambos seus tios, Lorde Nobumoto Mizuno, e sua mãe, Lady Odai. Minha mãe confirmou isso? Sim, milorde. Eu tenho certeza que o senhor entende agora. Essas notícias não podem ser falsas. Então acabou. O que eu estou fazendo aqui? Nós devemos recuar para já. Antes do clã Oda ter a chance de nos atacar logo em seguida. Vamos para Daijuji. O templo de Daijuji em Okazaki. Sim. Motoyasu, junto com alguns retainers, foram para Daijuji. O templo de Daijuji. O templo da família do clã Matsudaira. Essa foi perto, hein? Mas estamos seguros aqui. Eu vou patrulhar em volta. Ótima ideia. Foi bem em cima da hora. Será que realmente chegou a isso? Como eu vou me carregar daqui por diante? Eu tenho só algumas tropas. O que eu vou fazer com um número tão pequeno de homens? Os Oda logo virão me esmagar. Eu prefiro que não. Eu vou aqui e agora performar um ritual de sepulcro. Lorde Motoyasu, por favor, acalme-se. Shoni! Lorde Motoyasu, você não pode jogar sua vida fora de maneira tão descuidada. Essas circunstâncias trouxeram adiante uma oportunidade que só você pode tirar vantagem. Só eu posso. Milorde, você é o líder dos Matsudaira, não um refém dos Imagawa. A morte do Lorde Yoshimoto libertou você e os Matsudaira das correntes dele. Lorde Ujizane. E o Lorde pode ser o herdeiro do Lorde Yoshimoto, mas ele não é digno de governar todos os três estados. Agora, no momento, Lorde Motoyasu... Lorde Motoyasu, é a hora de você liderar as tribos de Mikawa e clamar a independência dos Imagawa. Eu temo que eu não tenha capacidade de fazer algo tão audacioso. Audacioso como pode ser. Esse é o desejo do povo de Mikawa. E também o desejo do clã Matsudaira. Retainers e eu ousemos dizer que também é o seu desejo. Você pode estar um pouco sem chão agora. Mas se você olhar para frente e para o futuro, você certamente vai determinar o melhor caminho para cortar o seu medo. Desespero nos leva a buscar reencarnações com pressa. Distancie-se deste mundo cheio de sofrimento e sujeira. E demande pureza, purificação. Lorde Motoyasu, limpe este mundo das impurezas. Faça esse mundo um paraíso. Pegue este lema enquanto você viaja a estrada. Ok, o monge falou as paradas e foi embora. Milorde, eu venho trazendo boas notícias. O que aconteceu? O castelo de Ozaki está vazio. Os Imagawa fugiram para Suruga depois de descobrir que Yoshimoto morreu. O castelo Okazaki? O castelo da nossa família está vazio? A sorte sorri para nós hoje. Devemos retornar para o nosso castelo
agora. Sim, você tem razão. Vamos voltar para Okazaki. Então, Motoyasu retornou para Okazaki e declarou independência do clã Imagawa. Agora, os líderes de Matsudaira entraram em uma era problemática. Assim como um dos maiores daimyos, acredito que seja isso. Desespero nos leva a buscar reencarnações com pressa. Essas palavras, o ensinamento de Shonin Toyo, foram escritas na bandeira de Motoyasu, que o exército Matsudaira carregaria e levantaria alto cada vez que eles marchavam para o campo de batalha. Olha, ele quase perdeu tudo por tomar uma decisão desesperada ali, né? Caramba, que foda, velho. Ok. O Jizane Imagawa sucedeu como Daimyo do clã. O pai dele, Yoshimoto, morreu, né? Ok, os caras tudo morreram aqui. Nobunaga Oda conseguiu a Souza Samonji, que é a espada do cara. Ocupamos o castelo Narumi. O clã Matsudairai foi formado. O clã Oda e Matsudairai declarou uma trégua. Ok. Acabamos com dois inimigos. Um matando, o outro através da trégua. Olha só, nosso território aumentou. Nosso território aumentou. Vamos lá. Vamos colocar um Lorde aqui, né? Vamos colocar um Lorde aqui. Substituto. Ele é um líder samurai, deixa eu ver. Ele tá comigo aqui. Será que não seria bom colocar ele? Appear, level 3, repair. Acho que eu vou colocar ele ali. Ele sai do meu exército se eu colocar ele? Ah, ele tá no castelo do Nobunaga. Não, não quero que ele saia, não. Vamos colocar esse cara aqui, ó. Deixa eu ver. Esses caras estão comigo. Vamos colocar esse cara aqui. Pronto. Olhos de águia. Vai lá. Vai lá, doido. Mantém a província aqui. Aqui em Yano, eu vou colocar... Deixa eu ver. Eu quero aumentar o dinheiro que a província dá. Vai esse cara aqui. Vamos colocar todo mundo nessa província aqui. Vamos lá. Pera, essa província é de quê? Não tem nada desenvolvido, né? Tem só uns negocinhos desenvolvidos ali. Vamos colocar... Eu não quero que a província seja militar. Eu quero que ela seja desenvolvida. Vai lá. Essa província desenvolvida vai dar certinho. Minamino, coloca aqui. Não, eu não quero nenhum... Eu quero desenvolvimento. Pronto. Ah lá, devoção, vai lá. Isso aqui ajuda a tomar a região mais rápido, né? Acredito. Aqui tem como fazer um porto. É uma província comercial aqui embaixo. Aqui na fronteira eu vou colocar um general, provavelmente. Um líder militar. Vamos lá. Ele é sangue quente, mas ele vai ser um líder muito bom na fronteira. Provavelmente ele vai desenvolver ela de maneira a defendê-la dos inimigos que podem vir por aqui. Aqui eu preciso de dinheiro. Construção civil. É isso mesmo. Vai lá. Perfeito. Aê. Bom. Essa província já tá com todo mundo aqui. 6, 6, 7, 7, 5, 5, 5, 7. GG, maluco. Didi. Vamos avançar um pouquinho aqui. Acredito que não temos mão de obra para fazer absolutamente nada. E bom, aqui... É um vizinho nosso, né? Acredito que esse vizinho não vai causar problema, né? Ah, esse é o cara que se libertou. São os Madairai. Matsudairai Clan. Matsudairai. Eles se libertaram dos Imagawa. Que agora tem... Cara, os Imagawa são fortes. Olha isso aqui. Caramba. O clã Takeda tá bem aqui no meio, né? Nossa, cara. Eu acho que a gente conseguiu aumentar o ouro que a gente ganha, hein? Bom, Milord, te ajudei até aqui. Espero que você não achou que isso foi de graça, não é? Você ouviria meu pedido? Sim. Você vai me ouvir falar? Eu aprecio muito sua mente aberta, Milord. Me diga o que você quer.
Ambicioso de coração, você está disposto a me prometer um domínio um dia. Você pode esperar que eu farei o que é requerido. Eu posso negociar diretamente com alguns personagens. Interessante. Ok. Como esse cara aqui é neutro e tem 10 de lealdade, eu preciso conseguir... Eu vou ter dificuldade aqui, deixa eu ver. Deixa eu dar dinheiro pra ele. Aê, consegui, pronto. Pronto. Ele vai querer um domínio, né? Então eu vou ter que dar um domínio pra ele. Em um ano. Ele vai ficar 5 anos dominando qualquer condado. Beleza, eu vou ter que dar dinheiro pra ele. Você diminuiu o tanto de dinheiro que eu dou pra ele? Ah, dá pra diminuir, pronto. Beleza, GG. Aceita aí, doido. As negociações são feitas de maneira direta com oficiais. Isso foi só uma piada do tutorial. Não se preocupe, eu farei o meu melhor para guiar você daqui por diante. Caramba, eu pensei que o tutorial fosse acabar aqui. Que merda, velho. Pensei que o tutorial fosse acabar aqui, mas não acabou, não. Vamos lá, política. Tem uma aba de política, vamos ver. Conselho. Política. Essas são as reformas do clã. Sistema de reforma. Deixa eu ver. Castle Town Plan. Ah, isso aqui é legal. Dawn of Revolution buffa as tropas. 30 dias que isso aqui leva. Vamos pegar esse sistema de reformas. Isso aqui, aparentemente, deixa que a cidade tenha um sistema baseado em cidade militar, cidade de comércio, por aí vai. Eu tenho que pegar Dawn of Revolution, que é importante pra aumentar a honra de geral. Isso aqui. Vamos pegar isso aqui primeiro. Será que eu consigo acelerar? Ó, 22 dias. Vai Nobunaga. Ah, não consigo colocar mais ninguém. Beleza. Então, os meses demoram mesmo. Ok, vamos lá. Vai levar 17 dias pra terminar. Essa daqui consegue colocar também? Consegue. Caraca, 66 dias, maluco. Demora pra cacete. Vamos lá. Vamos colocar o Nobumori Sakuma, esse maluco com a cara de mal aqui. Vai lá, doido. Isso aqui vai ajudar o nosso clã. Irrigação. Não sei se eu vou fazer isso aqui. Vamos fazer só dois, só. Esse aqui... Vamos fazer esse aqui de comando de batalha. Vamos pegar os 3 básicos. Esse aqui leva 26 dias. Vamos lá. Ok. Vamos conseguir. Não tem mais oficial, então é isso mesmo. Council of Officials. Cadê? Ah! Você pode apontar oficiais para estações como conservadores e observadores. Ok. Conservadores têm planos para o castelo. Planos que dão vantagens e desvantagens. Ok. Tem títulos interessantes aqui. Vamos lá. Isso aumenta a lealdade de quem serve por mais tempo e diminui a lealdade de quem serviu menos do que 3 anos. Aumenta o tanto de ouro e diminui o número de soldados. Isso aqui é importante. Isso aqui é muito importante. Vamos vir aqui embaixo. Diminui o tanto que custa o exército. Acho que eu vou colocar um civil ali embaixo. Issuance of Civil Leadership. Coloca uma liderança civil em alguns lugares. Ou diminui o... Não, pera aí. Eu queria um cara de construção. Eu não sei o que isso aqui faz. Eu não sei o que é isso aqui, cara. Agora eu tô em dúvida. Deixa eu ver. Vamos colocar esse cara aqui que é civil. Vamos colocar esse maluco aqui. Um cara que vai observar a província. Vamos lá. Pronto. Perfecto. Diplomacia.
Vamos negociar com os vizinhos aqui, né? Ah, tem que ouvir alguém falar alguma coisa aqui, deixa eu ver. Desenvolvimentos importantes de eventos envolvendo clãs se comunicam através do hearsay. Dê uma olhada no que te interessa. Isso não afeta o jogo, tá? Ah, isso são histórias. Isso é interessante. Isso é o que tá acontecendo do outro lado do Japão e o jogo não fala pra gente. E eu escolho se eu quero ouvir ou não. Vamos ouvir aqui. A morte de Kunichika. Vamos ver o que, que é isso aqui. O pai de Kunichika Chosokabe, Kanetsugu, foi traído pelos seus aliados do clã Motoyama, assim como outras famílias de Tosa. Essas circunstâncias trouxeram o seu clã à beira da extinção. No fim de todo o seu sofrimento, Kunichika conseguiu reconstruir o clã Chosokabe e expandir a sua influência. Isso também significa buscar vingança com seus inimigos mortais, o clã Motoyama. No entanto, em uma cruel mudança do destino, Kunichika ficou doente. Mototika, me escute. Sim, meu pai, Kanetsugu, era um líder muito mais valente que eu, mas ele era arrogante. E em sua arrogância, isso fez com que seus seguidores ficassem contra ele. E isso trouxe a ruína dele. É por isso que você não pode perder a fé nos outros. É fácil para mim dizer isso para você, mas isso é um aviso que você não deve levar na brincadeira. Perder a fé nos que estão em sua volta é convidar a desordem. Quando ela vai embora, você terá poder para sobreviver? Sem isso, tem algum plano que você gostaria? Quer dizer, sem isso, tem algum plano que gostaria de ver você do outro lado? Você precisa escolher a estrada que você pega. Eu já acreditei em você, meu sucessor. Já acreditei que você, meu sucessor, era fraco. Mas eu estava enganado. Motoshika, Shikoku é sua. E se você pegá-la, eu tenho certeza e confiança que você irá. Seus talentos vão exceder os meus. Sim, pode confiar em mim. Shikasada Shikayusu. Sim. Estou ouvindo, senhor. Eu tenho certeza que vocês já sabem o que precisam fazer. Eu quero que vocês ajudem Mototika. Ele não pode conseguir sucesso se vocês estiverem contra ele. É claro. Pode confiar na gente. Que triste que eu não viverei para ver o dia que os Motoyamas serão destruídos. Mototika, pague-me um tributo aniquilando os Motoyamas assim que você terminar de lamentar minha morte. Você fica bem de armadura. Papai, pode ir em paz. Eu irei. Embora eu deixe você agora, meu espírito vai vigiar o Chosokabe. Pai! Pai! Caramba. Finalmente, Kunichika Chosokabe, o homem que reconstruiu o clã Chosokabe da beira da extinção e aqueles cujo heroísmo deram a ele a alcunha de Tigre dos Campos, morreu. Os sonhos dele de unificarem a terra de Tosa e criar uma milícia Chosokabe foram passados para o seu filho e herdeiro Mototika. Maluco. Mototika Chosokabe sucedeu Kunichika Chosokabe como Daimyo. Kunichika morreu. Esses eventos são interessantes pra gente aprender a história do jogo enquanto a gente tá desenvolvendo as nossas terras do outro lado do Japão. Isso é legal pra cacete. Vamos ver diplomacia. Diplomacia, goodwill. Boa vontade, né? Não tem só uma maneira de unificar as nações, formar alianças te permite conseguir aliados e diminuir o número de inimigos. E cada aliança aumenta a confiança. Interessante. Vamos lá. Tá. O cara aqui, ó, que a gente libertou do Zimagawa. Vamos lá. Selecionar emissário. Não tem ninguém pra ir lá? Tem ninguém pra ir lá? Eu acho que é porque o Nobunaga tá fazendo as paradas, né?
Ele tá exercendo uma política. Ah, tem que esperar. Beleza. Mas isso aqui é mais uma parte do tutorial. Vamos esperar desenvolver aqui a política. Pra gente poder mandar. A política é rápido. Não temos mão de obra. Quando a gente desenvolver aqui, eu vou fazer as coisas. Vamos lá. Comentem o que vocês estão achando do jogo, galera. Esse primeiro episódio é uma introdução, tá? Eu aceito dicas e aceito dicas de clã. Se vocês quiserem que eu use, que eu jogue com outro clã, eu jogo. Ok, sistema de reformas. Isso desbloqueia funções em Castle Town. Aqui no meio aqui. Vamos ver. Será que isso desbloqueia um prédio novo? Ah, olha só. Pera aí, fábrica? Eu não sei se esses prédios são novos. Não me lembro. Depois eu vejo isso. Ah, olha aqui. Peraí. Tem uma parada chamada... Cannot select the main base. Peraí. Aqui, ó. Castle Town Plan. Olha isso. Dá pra planejar o que a cidade vai ser, né? Auto. Defesa. Ataque. Marcha. Civil. Deixa eu ver. Suprimento. Onde é que essa cidade está? Isso é muito legal, galera. Eu posso delegar a cidade. Essa cidade aqui, ela tá do meu lado. Eu acho que eu vou delegar esse castelo Narumi aqui a ser um mercado, porque ele tá perto do mar. Vamos lá, civil. Pronto. Confirma. Ah lá! E os prédios serão construídos automaticamente, eu acredito, né? Eu não vou precisar fazer nada. Vamos lá, vamos avançar. Essa daqui do meio eu vou construir. Talvez pra fornecer tropas. Qual sistema foi esse que a gente reformou? Cercos podem ocorrer de maneira defensiva na base agora. Ok. Ok. Vamos lá. Opa, passou. Parece que mudou o mês agora, né? Beleza, retornamos aqui com... Retornamos aqui com a nossa mão de obra aqui. Deixa eu ver se os caras estão construindo aqui. Eu acho que eles estão tudo... Olha aqui, tá tudo construindo. Aparentemente. Deixa eu ver aqui. Ah lá, já estão fazendo porto. Eu acho que eles já estão fazendo um porto aqui. Ou não fui eu? Trading Town. Ah, não tem como fazer porto agora, não. Mas eles vão fazer as construções sozinhos, eu acredito. Vamos vir aqui agora. Em diplomacia. Goodwill. Boa vontade. GG, vamos fazer amizade com esse cara aqui. Emissário. Nobunaga. Pera, eu mando o Nobunaga ou mando outro cara? Confiança. 11. 9. Qual que é o trade que esse cara aqui tem? Vamos mandar... E se eu mandar o próprio Nobunaga, hein? Vamos mandar o próprio Nobunaga. Vamos mandar o próprio. Vamos lá. Por que não? Vamos conhecer o cara, né? Vou praticar diligência para que minha força seja conectada com o clã Matsudaira. Aê! O mais legal desse jogo é que ele começa com o Nobunaga jovem e logo em seguida a gente vai tendo... o crescimento do clã e do filho. E as paradas, as intrigas vão ficando muito mais legais ao longo do tempo. Eu adoro isso. Vamos vir aqui. Town Facility Trading. Aqui já tem uma Trading Town, né? Eu vou fazer canal de irrigação, que é muito importante. Ou eu faço Rice Dealer. Acho que eu vou fazer canal de irrigação, que é barato. Tem que ter um de cada. 37 dias vai ser rápido. Vamos lá. Construção civil. Bom, galera. Aqui nós temos agora a opção de marchar e nos preparar para a batalha com mais um clã. Mas eu vou encerrar por aqui. No próximo episódio de Nobunaga's Ambition, se vocês quiserem, tá? Nós vamos estar avançando para essa direção aqui e provavelmente iniciando ataques ao clã...
Saito, aqui em cima nas montanhas. Eu espero que vocês tenham curtido. Esse jogo é uma obra de arte. Eu pretendo trazê-lo para o canal mais vezes. Mas depende de vocês, da atenção que vocês deram ao jogo. Beleza, galera? E comentem aí. Fui!